posição, abraça a cabeça dela, bora. Nós vamos botar aquela pressão assim, no peixe dela, bora, Thalita. Bora, isso aí. Acabou, vai abraçando a cabeça dela, bora. Calma, abraça a cabeça dela, vamos dar aquela pressão, bora. Olha o desespero já, bora, bateu o desespero, abraça a cabeça. Cuidado pra não ter com essa guarda. Anda seu quadril para trás, pode quebrar.
Keep the heavy on your back. Bora, tie up and go. Logo que faz você ter um